Mano, mais um foi exposto aí, né? Caiu no famoso Exposit. Agora dessa vez é o Mano Jelly. Jelly, pra quem não sabe, é o Mono Beatrix. Trouxe até, eu acho que, dois vídeos aqui pro canal dele. Ele amassa de Bia e, porra, Exposit, Global Beatrix, YouTuber Jelly, Sk Exposit. Mobile Legends aqui no canal do Mano Fênix MLBB. É um vídeo de 10 dias atrás e a galera está perplexa. Oh my god. 2024 meta. Expor Global Players. Ok. Bora ver isso aí, mano. Bora ver isso aí. Let's bora. Estava andando de boa. Recomendaram um vídeo desse camaradinha aqui. Eu cliquei pra assistir. Acho que colocar a legenda, né? E não tem legenda, porque eu acho que ele nem fala. Ele mostrou os títulos, ok. Me com um Global Badge. Remember, ok. Relembra de... Lembre desse rank. Lembre desse rank aí, beleza. Like. Abaixar um pouquinho aqui. Pior que o cara joga bem de Bia, né, mano? Mas morreu ali. Áudio muted. Provavelmente ele mutou ali. Isso é o vídeo do Jelly, né? Ok. É. Caralho, ficou só ele, viu? Caralho! Que isso, amassou. Time, que ele falou? Definitivo, Imortal... Não é... Não é Imortal Game. Definitivamente isso não é Imortal Game. Hora de investigar. Ok. Inspirada, não sei o que, no Kazu. Provavelmente aquele cara que tá investigando a galera, né? A faixa, beleza. Tip back. Tip back 23. Tem dois caras com esse nick, hein? Ele vai no mais recente ali. Corrente Rank Legend. Ok. Claro que está ocultado. Infelizmente, né? Aemon. Kutik. Foi caçar, galera. Lenda. Falei legend, mas é lenda. Opa, histórico tá aberto. Ele vai caçar a PT do Aemon? Ah, não tava com a PT de Aemon no histórico. Mas ele joga de Aemon. Ok. Franco. King High. Lenda também. Opa! Achou? Achou! Caralho, mano! Contra a lenda, velho. Ele falou que era imortal, velho. Thanks. Thanks, Franco. Todos os nomes estão na partida. Bora seguir todo mundo, ele colocou lá. Ele vai seguir todo mundo. Cara, como assim, mano? Não, eu quero ver o perfil do Jelly, né, mano? Layla, Comet. Não, como é que ele... Será que é Flex? Ou ele fez aquela montagem, mano? Story Open. O maluco é mono Layla, velho. Esse vídeo é antes da season resetar, tá, rapaziada? Antes que vocês falem, poxa, então, mas lenda NX. Não, foi antes da season resetar isso aí. Todos são lendas, então. Vou dar uma pulada nessa parte aí, porque a gente já viu já, né? Agora bora seguir o Jelly, ele falou. Seguiu o Jelly.
A Guinevere também é lenda, ok. Histórico está fechado. A Chang do time dele. Vamos ver o time dele. Pô, o time dele também é lenda. Bomb Squads. Então nós confirmamos que os plays, aquela play era lenda, mas e o lobby? Acho que é isso, né? E agora? Você quer ver o Jelly Han? Quero. Oh my god! Cara, ele fez montagem, mano. Caralho, mano. Isso é mais Smurf. Conte. Ah, provavelmente mesmo skin. Provavelmente ele deve ter essa. É uma Smurf. Entendi. É, ele dá uma enganada, né? Ele tem a conta dele imortal. Ele mostrou startando na imortal e postou a play do lenda. Ele claramente manipula as views e os inscritos. Os viewers e os inscritos dele. Ok. O que você acha de todo esse vídeo? Fake ou legit? Ah, fake, né, mano? Tá procurando o Jelly. Ah! Do título de. Ah lá, ele tem a principal dele. Não, na real, não sei. Mesmo nome, mesma skin, mas não posso confirmar isso. Bom, tem outro Jelly? Aquele Jelly, a PT que ele startou. Ah, eu acho que esse daí, ó. Era 130 e pouco, né? É, isso aí mesmo. Ah, essa é a conta main dele. Então é tipo assim, rapaziada. O cara joga bem, ele tem uma conta imortal. Porém, ele prefere postar gameplays no Lenda. Ele dá uma manipulada, tá ligado? Mas o cara é bom. O cara tem a conta dele ali, saca? Só que ele engana. Ele engana com. Com isso, né, cara? Tipo, ele pega a gameplay do Lenda, velho. Esse é o foda, né? Aí dá uma pegada, né, velho? Porque a galera acha que ele tá jogando Imortal. Minha opinião. Ah. Ele é top global player, ok. Mas posta gameplay na Smurf Account. Lenda, ok. Mas o título. Mas fala do título Imortal. Aquilo não é. Certo o que ele está fazendo, o que ele faz. Ok. Ele claramente manipula os inscritos e os viewers. É. É, rapaziada. Aí, ó, eu ainda acho ele mais. Menos pior do que os outros, né? Que os outros nem imortal são, né? Os caras. Ou são imortais, mas batem épico na conta imortal. Cara, é foda, velho. Qual a opinião de vocês? Comentem qual a opinião de vocês aí, rapaziada. É certo o que ele faz? O que ele pensa? Não sei o que fez isso aqui. Ok. Bom, rapaziada, é isso. Então, mais um aí, né? Que a gente já sabe agora que é o mentiroso. Deixa o likezão, se inscreve no canal, se inscreve. Tô ficando por aqui, fazinho aí. Falou!